Prazer poder trabalhar nos seus vídeos. Oh, beleza! Aí eu fico famoso junto com você. Eu pego carona na sua fama. É, depois alguém vai dizer: por que tá filmar com o Chico Abelha? Como é que é? Por que tá filmar com o Chico Abelha? Ah, porque eu sou bom de filmar. Ah, não é verdade? Olha aí, ó, Chico, ele engrossando o creme, tá vendo? Tá virando creme? O doce de leite, aí, ó. Doce de leite. É, vai ficar mais grossinho no final, vai. Né? Não, ele vai ficar mais grossinho. Mas a carne vai estar aqui dentro, junto, cozinhando, enquanto ele fica do outro. Então, olha, isso aí acompanha arroz, né? Acompanha arroz. Mas o arroz já está pronto. Eu vou cortar uns temperos aqui que eu vou pôr no arroz. Ah, é pro arroz? É. Eu vou fazer um arroz colorido. Vai incrementar o arroz, né? É, o arroz eu vou fazer colorido. Menina, quanta chuva. E essa chuva não vai parar hoje, não. Hã? Essa chuva não vai parar. Meu Deus. Tem certeza? Tenho. Infelizmente eu tenho. E eu quero falar... Olha, você pegou um tomate muito verde, né, não? Ou é assim? Não, mesmo? É... Você gosta assim mesmo? O arroz tá bom. Ah, pro arroz. É. Eu queria que passasse porque eu preciso ir lá no São José amanhã. Hoje? Ah. Amanhã. Ah, você vai buscar o Murilo. Eu vou buscar o Murilo e vou lá no tenda e aproveitar e levar o cachoeira. Então você pede pra Deus que ele te atenda, que pare de chover, viu? Pois é, porque se estiver chovendo assim... Não, é até arriscado. Eu não vou, não. Eu gosto que chova assim, quando eu tô dentro de casa, mas se eu estiver na rua, eu não gosto. Ontem inundou a estrada. Ontem inundou a estrada, essa nossa aqui. Sério? Cadê a panela que tinha ali? Deixa eu cobrir. Tá viva. Tá vendo? Pronto, mas eu lavei. Okay. Ale, você vai fazer o que agora com a... Eu vou fazer o arroz. Eu vou temperar esse arroz enquanto tá cozinhando ali. Então posso parar de filmar um pouquinho? Pode. Pode, que eu vou fazer arroz. O arroz você não vai querer. Pensei que o arroz estava pronto. Você o fala... arroz está pronto, só que eu vou fazer de outro jeito, Chico. Você vai misturar agora junto com as coisas? É. Ah, mas então tem que filmar. Aqui, ó. Vai que a pessoa quer aprender isso também. Não é? Pois eles vão me xingar. Você não filmou ela fazendo arroz? Eu vou captar uns pedaços de começar. Então é um arroz. Um arroz cheio de legumes. Legumes, pimentão, tomate, cebola. É porque quando o arroz é de um dia para o outro, aí você põe assim... Ah, é arroz velho. Não é velho. Entendi. Eu fiz ontem de noite. Eu tava estranhando esse negócio de você botar. Você nunca faz assim? Não. Você quer disfarçar, né? É. A veia do arroz. Quando o arroz não é velho, quando o arroz é assim de um dia para o outro, aí você faz um preparo desse assim... E o arroz vai ficar parecendo que é do mesmo dia. Sim, entendi. Entendeu? Não se joga as coisas fora. Porque não é velho. É, se bem que você podia alimentar as galinhas, porque eu... Aqui não tem galinha? Não, só tem o galo agora, né? Agora só tem o galo.
Coitadinho do galo, ele nem come muito. Será que ele não tá sentindo falta da galinha? Ah, tá. Tá. Foi essa noite? Foi essa noite, foi. Ele tá sentindo falta, porque hoje ele já ficou chamando ela pra comer. E ela não aparecia. Pare, me deu uma dó dele. Isso, joga toda a vitamina fora da cebola, da cenoura, que? Junto com a água, né? Não, joga, não, foi não. Acabou de jogar, Alexandre. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Aqui. Tá vendo? Como que é esse arroz? Seleta de legumes. Como que é esse arroz? Onde você aprendeu isso aí? Eu, na Venezuela também eu fazia assim. Uhum. Tá vendo? Ela não desperdiçava, mesmo que ela tinha dinheiro. Ah, ela não entendi. Nada. Essa mão fechada eu já vi de onde que veio. Você aprendeu tudo com ela, né? Mas não é bom. Olha, um dia eu fui numa casa, o marido só trabalha. E eu fui nessa casa, aqui perto de casa. Ah, é uma história real, recente. Eu cheguei lá, eu vi tanto o arroz jogado assim no chão. Chão? É, pra dar pro cachorro, aquele monte de arroz. Chegou com a panela, despejou o arroz assim no chão pro cachorro. Nem botou num lugarzinho pra ele comer. Eu digo assim, meu Deus, só o marido que tá trabalhando, por que jogar esse arroz fora? Doeu dentro de mim, aquilo ali. Uhum. Digo, se fosse eu... Você não falou nada, né? Eu não, não era na minha casa. Como que eu ia falar aqui? Bom, temperinhos. Só um pouquinho, porque... Urucum, com o tempero baiano. Isso. E o... como chama esse aí? Sal com alho. Sal com alho. E um pouquinho de manteiga que eu vou pôr. Tudo vai manter. Imagina se naquele tempo que eu visse... A dona Senhora visse eu fazendo um negócio desse. Ai. Sem orelha eu ia ficar. Não foi muito, não. Sem orelha eu ia ficar. E dói, é muito. Aí ela falava assim, não jogue fora. Porque se você joga fora hoje... Pode ser que vai precisar, é o que vai faltar amanhã. Amanhã vai ter de falta. E era verdade, Chico. Ah, ela vai botar milho também. É. E era verdade. Isso aí que é o arroz? Esse que é o arroz. O arroz é pronto para essa carne. Nossa, dá até arrepio, esse arroz deve estar gelado e velho. Que gelado! Ai, meu Deus. Eu tô surda. Não, eu, porque quando eu venho na sua casa, uma das coisas que eu mais quero é comer aquele arroz branco quentinho, Alexandre. Ah, você quer arroz branco? Eu faço novo pra não, você. Não. Agora é tarde já. É que ontem de noite, olha o que, é que eu fiz ontem de noite. Você fez... Eu fiz o arroz comeu. Achando que o cachoeira vinha pra jantar. Ah, e ele chegou atrasado. E tinha mais arroz. Chega, eu, outro dia eu tava tomando café, a Alice conheceu esse aqui. Conheceu que era você? Valdomiro e a vovó. Ela falou. Isso. Alice. Seus netos estão muito espertos, viu? Hã? Ó, esse fogo pra fora aqui, gastando. Meus netos estão espertos. Puxaram, será quem? Alexandre. Deixa eu lavar isso aqui que eu vou cortar isso comigo. Eu estou aproveitando tudo para não jogar nada fora. Se você quiser arroz novo, opa. Não, agora já é. Eu vou comer esse aí, Alexandrina, só pra... Nossa, isso aqui você vai dizer assim, ai, que arroz delicioso. Você quer dizer que você... Vou queimar minha boca, né? Queimar a língua, né? Fala. Vai queimar a língua. Outro dia que o moço ligou pra mim e falou assim... Você quer falar com... Ele não falou, daí eu quer falar com quem? Ele falou assim, com uma baiana bonita. Eu liguei, oh, sai fora. Aqui só tem uma baiana bem feiosa. Ligou, sai fora. Daí depois eu pedi desculpa a ele. Você pediu? Pedi. Alexandrina. Do jeito que eu respondi, sabe? Você falou, ai, sai fora. É, sai fora. Aí, mas ele deu risada. Todo mundo sabe que eu sou doida, né? É, isso é uma grande vantagem, né? Já espera tudo, né? Ai, ai. Depois eu fiquei assim, minha... Exato, eu comecei a agradar ele, assim. Ele vai ver o vídeo, vai, vai lembrar da conversa. É. Olha. Lá na Bahia vocês tinham milho o ano inteiro? Não tinha não, né? Não. Era só perto do São João, não era? O Zé Moreira às vezes tinha.
O tempo todo, sabe por quê? Por Porque quê? como ele tinha muita roça, então lá naquela Santa Cruz, lá tinha. Que era aquele, lugar que tinha lá mais. Lá tinha brejo. Ah, no brejo dava pra plantar, né? E ele perto do brejo ele plantava. Aí dá pra plantar o ano inteiro. Dava pra plantar o ano inteiro. Ele tinha brejo, ele tinha. Aqui no brejo dele tinha caranguejo. Criava aqueles caranguejos. No brejo tinha caranguejo? No brejo tinha caranguejo, aquela lama preta. Sei. Tinha caranguejo. Que cor eram os caranguejos, você lembra? Preto, encardido. Era preto. Aham. Criado na lama. Aquela lama. Era aqueles que tinha que enfiar o braço de um buraco, não? Hã? Era aqueles que tinha que enfiar o braço era, de um buraco? Era aqueles mesmo. E aí, você já tinha cozinhado alguma vez eles lá, não? Cozinhei. Mas eles fediam a lama. Você não gostava, já vi pela sua cara. Eu gostava, eu fazia o pirão, porque como eles coisavam, depois que colocava na água fervendo, ele pedia pra gente passar uma escova pra tirar aquilo Sei. Ali, pra limpar bem, que eles quebravam aquilo ali pra comer a tampinha, sabe assim? Sei. Aquelas pernas. Não sei se você tá com dó ou com nojo, Alexandre, sua cara tá meio esquisita. Não tô conseguindo saber qual é. Sabe assim? Então ele tinha... lá na fazenda Santa Cruz ele tinha. E ele trazia de saco? Ele trazia. E quem limpava? A Alexandrina. Ele tinha um moço que trabalhava com ele, então o moço, quando ele queria, o moço ia lá e arrancava aqueles caranguejos da lama. Então, mas você limpava, você, como você passava uma escova? Você passava falou? a escova para tirar aquela lama, depois Entendi. Que escaldava ele, porque até porque tem que pôr na água fervendo ele, então, porque senão ele gruda assim na mão da gente. Você vai falar o jeito que eles morriam? Então? Ele... não. Todo mundo já sabe, né? Não é, porque tipo assim, ó, eu era muito danada, então eu gostava de enfiar uma vara assim, que era para ver eles grudando. E ele tinha cuidado, falava, não deixa porque ela é meio doida. Não deixa a menina muito não perto deixa de ela aqui, perto, pra dar não, uma tragédia. Porque senão ela vai pôr a mão aí dentro e deixa o E dá pra perder o dedo ali, não dá? Dá. Dá pra perder o dedo, dá né? Dá pra perder? Dá pra perder, sim. Nossa, mãe do céu, eles grudam assim, naquele chão, assim, ele tem uma força desgranhada. Aí eu, como eu era meia pancada, sabe? Mas aí, você abria eles pra tirar aquela carne lá de dentro? Aham, pra abrir aquela carne pra lá. Fazer o pirão. Pra fazer o pirão. Aí também eu disse assim, nossa, mas come o que aqui? Ele tirava come a tampa. Come o que aqui? Tirava. É muito pouquinha, né? Muito pouquinha coisa. É. Mas eles gostavam de comer aquelas pernas. Ali, sim. Que quebrava. A garra que tem bastante, né? Uhum. Ah... Eu trabalhava muito, mas eu... Olha, você podia fazer um dia esse negócio, né? Eu me diverti muito. O quê? Caranguejo? É. Mas onde que a gente vai achar? Então, tinha que trazer da praia, né? Da tinha praia. Que pedir pra alguém trazer. Trazer vivo. Trazer vivo. É, porque morto até porque não dá pra trazer. Aí a gente programava umas 4 horas pra limpar aquilo, porque demora, né? Não, eu acho que na praia não é tão preto assim, não. Ah, será? Não. Você tá falando demora pra limpar? Não. Não, pra tirar a carne, porque é demorado ali. Não, ali demora. Mas na praia eu acho que eles não são tão pretos assim não, né? É, não, mas tem de outras cores tem? Também. Ah, tem uns mais vermelhos, mais claro. É. O deles era porque era criado na lama. Aquela lama. Vamos ver se um dia a gente arruma uns aquela caranguejos. Lama, ou alguém da praia traz ele daqui calçava, pra nós. O rapaz que tirava, ele calçava uma bota que ia até na canela. Ah. Sabe? E andava no meio do brejo. E andava e ele entrava dentro daquela lama. Chamava caranguejo ou era guaiamum? Caranguejo. Caranguejo. É, caranguejo. Eu aqui em São José, eu comi só... Depois que eu tô aqui em São José, eu comi só uma vez. Quando eu morava lá no satélite, que um rapaz, um senhor trouxe e me deu. É uma coisa... Isso aí tem que refogar também? É, tem que refogar. Por que tem que refogar? Ah, porque... Por causa do... Pra pegar o gosto. Pegar um gosto de uma coisa da isso. outra, né? Isso. Você já pensou jogar isso aqui fora? Não, tá louco. Eu tô rica, mas não tá. Ô, Ale, mas você sabe que isso aí dá pra fazer pão e dá pra fazer bolo, dá né? Dá pra fazer tudo aqui. É. Faz um bolo com isso. A mulher foi lá, cheia de criança, jogou arroz assim no chão. Ai, se a minha mãe. Mas olha que era a comida dos cachorros, é aquela, Alexandrina. Não, mas mesmo assim... Você achou que era desperdício, né? Eu achei que era desperdício. Você já tinha lá e ela jogou mais. Onde já se viu isso?
É, mas agora veja bem, por exemplo, você jogou aquela água da cenoura fora, né? Não, a água aquilo tudo lá bem. Da... Tudo bem. É comida também, do mesmo jeito. Vamos cá. Você fala dos outros, mas você, né? Não, mas vamos cá. Vamos cá, senão vai... Deve ter gente que não tem nem a cenoura direito pra comer. Pois é. Olha, ela tá secando. Tá engraçando. Tá engraçando. Tá. E aí você vai experimentar, ver se ela tá molinha? Não, ela já tá queimando. Peraí, é por causa que essa... Agora eu vou ter que desligar lá, peraí. Então vai. Fica desligar aqui, porque eu tenho que assistir uma coisa só. Uma coisa de cada vez. É, uma coisa de cada vez. Deixa eu achar uma luva. A mulher tá atrapalhada na cozinha. Não, eu tô querendo... Um negócio aqui. Deu um cheiro gostoso. Aqui, ó. Aqui, ó. E ela já tá pegando. Deixa eu tirar aqui. Mas esse queimadinho que vai dar um gosto bom. Não, mas é assim mesmo, com esse queimadinho aqui, ó. Olha pra câmera aí. Oi! Aê, aqui, oi, ó. Gente. Ó, mas ainda tá com coisa, ó. Aqui. Grudou aqui, ó. Então, por isso que eu achei que precisava de mais leite, porque... Eu acho que eu vou pôr mais um pouquinho. Olha o cheiro desse aqui. Olha, é assim, olha. Mas sabe por que grudou? Por causa do leite. Olha, ela fica assim, ó. Tá vendo? A carne fica assim, ah, ó. Ah, esse molinho aí. Aham. Uh-huh. Aí, ó. Ai, ai, ai. Aí, ó. Você botar mais um leitinho aí e deixar no fogo mais baixo, né? Pode ir enquanto a gente faz, porque ela não é dura, cara. Já dá pra cortar, ó. Mesmo que ela saia o sangue, ah, é assim mesmo que é. Porque depois eu vou passar na manteiga. Entendeu? Esses pedação? Eu vou cortar aqui as fatias. Ah, porque você não gosta do sangue, né? E vou passar. Não, porque é assim mesmo. Ela gosta, deixava um pedaço assim com sangue. Mas eu jamais vou comer esse negócio com sangue. Jamais. Olha, eu vou trocar a bateria então. É, tá não vendo? Não passa nada. Você tá vendo como é que cozinha ela no leite, né? Tô vendo. E você não tá rapando fé. Não, eu vou botar fé na hora que eu comer isso aí. Não sei ainda. Deixa eu pôr mais um pouco. Eu vou pôr mais um pouquinho de leite. Tá, mas bom. Eu vou tampar isso aqui. Entendeu? Tá bom. Okay. Isso, aí tampa a boca para o fogo ficar mais fraco. É, aqui, ó. Enquanto a gente coisa lá. Ok. Mas se Deus quer assim, é sucesso. Leitinho para as crianças. O... Só isso aí, Alexandre? Tá economizando. Não. É pouco. Não, tá bom. Tá bom, Chico, né? Aqui, ó. Vamos ver que cara que tá isso aí. Nota. Ó. O povo vai ficar com a mão na boca agora. Aqui, ó. Olha. Eu pensei que podia ser muita carne, mas não vai ser não. Não, porque ela encolhe. Ela encolhe. Eu, a carne tem tanto remédio que a carne encolhe, olha só. É água, Alexandre. Água. Lá na Bahia não encolhia assim? Eu acho que antigamente não era tanto assim não. Porque não dava muito hormônio pros gados. Entendeu? Agora eu acho que eles dão mais. Uhum. Sabe? Como era do seu José que ele... Não era tanto remédio assim, era vacina. É, dava um sal com coisa, mas tinha muito capim. Ah. Capim mesmo. Hoje em capim dia, picado? Capim picado. Entendeu? Como que era a picadeira deles? Fazia, era óleo? Fazia. Era. O capim picado que às vezes tirava, não dava aquelas ração que dá hoje. Entendi. De saco. Era capim mesmo. E o sal que você falou, era sal que jeito? Era sal branco? Um sal grosso. Era sal grosso. É, mas só pra não dar aquele. Parasita lá. Entendeu? Mas hoje em dia tem mais remédio. E os gados dava bicheira? Passava algum negócio? Dava. Na bicheira? O que, que era? Óleo naquele, eles davam muito enxofre. O enxofre. Junto com a comida? Junto com a comida. Não dava coisa. Eles davam enxofre. Enxofre? Junto com a comida. É. E quando ficava bicheira assim? Eles colocavam. Tipo uma pasta assim, que era uma lata, e colocava aquela Você pasta. Lembra o que tinha na lata? Era uma pasta. Era preta? É, marronzinha. Marrom? Parece que era marronzinha. Isso aí eu não conheço.
Era marronzinha. Quem sabe alguém conhece isso aí. Fala no comentário. Nossa, mas a gente tá fazendo comida. Que horror. Ah, não. É só não olhar pra comida. Agora todo mundo fecha os olhos e fica só imaginando a vaca no mangueiro lá, no curral. Aham. Depois a gente volta pra comida aqui. Ai, que horror. Não tá na hora de comer, hein? Não. Olha que arroz bonito vai ficar. Bonitinho. Tá bonitinho. Tá faltando uma cor verde aí, né? É, não, mas eu vou pôr. Ah, vai ter um coentro. Eu pensei que você tava em Minas. Eu? Eu moro perto de Minas, amor. Não, porque você sumiu, achei que você tava lá em Minas. Ah, que eu tinha viajado? É. Ah, não dá pra viajar com esse tempo não, né? Chuvarada, depois chega lá não dá pra filmar. Ah. E assim, eu tô arrumando meus dentes, né? Que eu acho que daqui umas 10 dias no máximo eu vou estar com dente novo. Oi. Vou poder sorrir. Vixe, sem medo. tá parafusando? Vai parafusar, é. Não dói? Alexandrina, é uma tortura esse negócio. Porque é uma operação que você tem que fazer, né? Pra botar o parafuso. Maria. Pelo amor de Deus. A pessoa sofre, viu? Eu sei, eu não queria. Eu não sei se eu vou querer mais dente desse jeito, não, porque é muito sofrimento. Tipo uma furadeira, assim? Isso, exatamente. É uma furadeira. Deus que me livre. É uma furadeira. Deus que me livre. Ave Maria. Eu fico banguela, mas não põe. Pois é, eu tô quase assim já, né? Já é o segundo que eu coloco. E não dá certo? Não, dá. Mas acontece. Mas por que que sai então? Não, não é que saiu. Ah. É que era, como fala, coroa. Que não precisava de parafuso, era grudado, né? É. Só que aí vai acabando o dente, né, bicho? A pessoa come porcaria, um monte de açúcar. Uhum. Eu não tô comendo açúcar, então o meu não vai acabar. Você sabe que eu não perdi mesmo o costume de comer açúcar. De comer açúcar? Eu acho que é a idade também, né? Tirei o açúcar mesmo. Que não, bom, Alexandre. A Lani tá assim, o Rodrigo também não tá comendo. Faz um muito bem. Um monte de gente não tá comendo açúcar. É que eu tenho medo de tomar insulina. Não, mas você tá certa, viu, Alexandre? Eu tenho medo de ficar... Já que a gente vai viver, vamos viver com qualidade. É, eu tenho medo de ficar com... Assim, é, uma cadeira de roda sem pé, né? Sem pé e também ter todo dia, ter que curar minha barriga. Todo dia com agulhinha na barriga. Sim. Ou no braço. Ai, Deus que me livre. Não, não quero isso pra Alexandre, mim. Alexandre, agora, você falou da mulher, você vai ter que rapar tudo isso aqui, viu? Eu vou, claro. Tá bom, vai aqui. Você falou mal da mulher? Não, mas ela nem sabe quem é. Ela não sabe. Não sabe quem é. Eu não gosto de jogar fora. Se for pra eu jogar fora, eu faço, eu dou pros outros. Dá pros passarinhos. Não, eu dou pros... Na verdade, nada tá sendo jogado fora, né? É, mas... Porque volta pra natureza. É, mas... Não pode jogar. Nossa, quem que vai aqui, comer? Se fosse a dona Sinha, ela já... Tipo, ela sabia, ia rapar isso aí, lá, mais lá, ainda. Olha lá, jogou fora. Que jogo? Aqui, ó. O arroz vai ficar bonito hoje, ó. Arroz novinho, acabou de sair do fogo. Acabou de sair do fogo. Pior que não tá cheirando ruim, não. Isso aqui não cheira ruim nada, menina. Até que tá com um cheirinho que vai enganar bem, viu? Nossa, relaxa. Será que jogar isso aqui fora? Tá doido, né? Nossa, você não tá abrindo o apetite, viu? A Alexandrina tá rica, mas nem tanto. Rica de saúde, rica de beleza. Rica de alegria. Rica de alegria. Olha o arroz queimando. Tá uma delícia. Passou na sua casa, vocês vão adorar. Pois é. Nem a Lilita não vai sobrar pra Lilita. Você dá o que pra ela? Ração? Ração. Ainda cara não come ração barata, viu? Não come, né? É, não come. Ah, mas uma vez que acostumou com ração boa... Ele... É, desde pequena que eu acostumei ela com ração boa. Porque tem umas que cai, tem umas que é de papelão. Nem eu não queria comer um troço daquele. Ração de papelão? Tem. Papelão puro. Como é que você sabe? Você experimentou? Não, é que quando a gente vê assim o jeito da ração, você patifa assim, sai aquele pedaço de papelão mesmo. Gente do céu. Ou seja, as mais baratas não prestam. As mais baratas, né? Não prestam. É. A semana passada, a dela acabou, eu pedi pro Valdemir ali no,
era o leite a comprar, ela não quis comer a não ração. Quis, né? Não quis. Eu digo assim, gente, tá mais metida do que eu. Mas ela merece. Ela merece o quê? Uma ração uma boa. Uma ração boa. Ah, bom. Porque ela é muito boazinha. Só não, não... Ela só não fala, mas ela é aquela cachorra. É, ela é muito boazinha. Você viu minha roupinha? Que jeito tal? É, ela fez isso? É, foi ela. E eu peguei, eu falei, se vou na casa da Alexandrina, eu tenho que ir com uma roupa limpa, bem lavada, né? E hoje em dia, com essa chuvarada, tá difícil, né? Não, mas você vem, dia de hoje você vem com uma bermuda dessa, tem que vir com a bermuda preta. A preta ia do mesmo jeito, ia ter que vir com uma bermuda marrom, mais marrom ainda pra não aparecer. A Lilica já vem pulando em cima de mim. Não, a Lilica é, ela é assim, sem educação. Porque os pais me ensinaram, né? Eu ensino, mas é que ela não aprende. Ela é muito mimada. É, e o Rodomiro mima ela. Mima mesmo. Mima. Fala, que quer falar. Não, ela é tipo assim, Alice senta, biba, biba, aí ela deita aqui. Aí a Alice deita assim por cima. Ela vem com aquela mãozinha e põe no pescoço da Alice. Ah, que graça. Se fosse um cachorro, aí um deita, vira por cima dela e ela nem rosna. Se fosse outro, ia rosnar, ia... Ah, né? É, mas é que criança o cachorro sabe, né? Então, ela é muito boazinha. Eu digo assim, gente, essa cachorra... Meu Deus do céu, que cachorra é essa? Mas ela é boazinha mesmo. Ela é boazinha. Olha que lindo o arroz, ó. Tá fresquinho, ó. Tá para vendo? Para de gravar seu arroz, assim. Eu tô gravando. Se eu não gravar... Quem que vai gravar? Quem que vai gravar? Gravar minha bagunça. Eu aqui. Só sei gravar, gravar não sei. Tá vendo? Vamos lá, que olha eu vou ver. Carne. A carne como que tá? Eu já posso você fazer esse... Você acredita que ela tá fervendo aqui, Chico? Mas você não botou a tampa? Esqueceu. Olha aí. A tampa de ferro? Agora, tava sem tampa, não aqui, tá? Aqui a tampa. Não, mas... Pra... Ah, não, não. Não coloquei não. Coloquei não, porque daqui a pouco eu já vou tirar ela. Aí, ó. O creminho tá bem cremoso. O creme já tá bem cremoso, tá vendo? Creminho cremoso. Porque senão ele vai sumir. Leite piracanjuba. É piracanjuba? Sei lá. Ou é também, sei lá. Eu lembrei de piracanjuba porque eu gosto desse nome, piracanjuba. Aqui, ó. Nome indígena. E já tá aqui o creme do leite. Que tristeza, né? O nome indígena virou marca de leite longa vida. Agora eu vou cortar ela, que eu vou pôr as coisas aqui pra... Agora é a parte importante. Isso, vou cortar. Isso, esconde essa coisa feia de plástico. Mas eu vou cortar com tudo. Você vai fritar numa outra lugar agora? Em um outro lugar. Agora é a parte emocionante. Deixa uma latada aqui. Deixa. Olha que cheiro. Meu Deus, isso aqui com arroz, ó. Aquele arroz bonito com sal. Se a carne estiver muito dura, eu como esse molinho com arroz. Não, esse aqui vai estar mole. Você vai achar um pedaço mole aqui. Não vai quebrar seu resto de dentro. Não vou acabar com o que sobrou, né? É muito importante esses meus dentes aqui. Não vai acabar com seus dentes, Chico. E agora, o que você vai fazer ali? Quantos anos? Você tá com 60 anos e já tá sem dente? 64. 64? Vou fazer 65 já. Ah, tá. Já tá sem dente? Ah, filha. Você sabe a primeira comida que minha mãe... Sabe aqueles livros do bebê? Sei. Você já viu isso? Casa de rico tem, né? É. Casa de rico tem papinha, tem tudo. Não, aqueles livros que faz assim, bota o primeiro cabelinho. Ah, tá, sei. A sua mãe fazia isso? A minha mãe tinha, fazia. Pra vocês. Sabe a primeira comida que ela me deu? Açúcar. Tá escrito lá no livro. Açúcar. Ou seja, já me deu a pior comida que podia dar. Mas por que açúcar? Né? Ela colocou açúcar na sua boca? Ah, porque naquele tempo ninguém ligava pra isso. Naquele tempo o médico fazia propaganda de cigarro. Ai, que horror. É. E assim, não tinha essa consciência que a gente tem hoje de alguns alimentos que não fazem bem, né? Sei. E aí a primeira comida que ela me deu foi açúcar. Foi isso que eu me dei.
Tomei o leite, né? Mamei o leite. Mas a primeira comida que ela botou na minha boca foi açúcar. Ave Maria. Eu devia achar uma melhor do que. Ainda bem que foi açúcar, não foi pinga. Mas pinga e açúcar não é muito diferente, não. Já pensou se ela põe um gole de pinga na sua boca? É, mas aí foi meu pai, né? Seu pai fez. Não, meu pai deu água com vinho e açúcar. Sangria. O negócio de açúcar. Açúcar. É, em casa sempre teve assim a vontade. Deixa eu achar uma frigideira. Deixa eu lavar essa panela. Frigideira, agora você vai fazer o tempero mágico. Não, eu vou pôr a manteiga para ir ficando morena. De novo. De novo, é pra passar elas na manteiga. Aí você vai. Ah, vai passar as carnes na manteiga. Na manteiga. Ok. E aquele pimentão e a coisa. Então, eu passo o pimentão, depois a manteiga vai ficar moreninha, igual aquela outra, aí eu passo o pimentão e vou deixar um pouco aquele vermelho lá, amarelo, que eu pôr em cima. Escuta, Lê, você vai fritar nessa panela aí? É, né? Não, acho que aqui é muito fundo, né? É, eu acho que é fundo e pequeno. E pequeno. Também, é. Deixa eu achar uma. Porque, deixa eu pôr isso aqui na vasilha, porque eu tenho uma aqui, mas ela não presta. Pra fritar nada. Você não tem uma frigideirona grande? Grandona? Não. Se tiver, tá nunca aqui, tá lá pra cima. Lá pra cima, escondida no sótão. Em cima da laje, né? Eu tenho panela de todo jeito. Aqui, ó. Nossa, mas é sério. Tá... Isso aí que tá bom, né? Olha o cheiro. Você, não tá, de... Você tá de máscara, não tá sentindo eu o cheiro. Eu tô sentindo tudo. Você tá sentindo? Tô, uma delícia. Oi? Tô sentindo sim. Deixa eu tampar. Agora que não precisa lavar, porque eu vou pôr a manteiga pra ficar pretinho aqui. Eu vou pôr nesse fogo baixo. Porque... Agora é a segunda etapa. É. Você falando que a sua mãe dava isso aí pra você... Açúcar? Açúcar? Não, a gente. Eu dava para as crianças, era mingau de farinha assim, dada no dedo. Então, isso eu acho que era farinha de mandioca, né? De mandioca. O mingau de farinha eu de acho que era mais saudável do que era açúcar. Mais... Onde que eu coloquei a manteiga? Oh. Se você perguntar para mim, eu sei. Eu vi você igual uma barata aí. Ó, o calor tá tanto que amoleceu, tá vendo? Ainda frita isso na manteiga? Ainda frita na manteiga. Aí pega esse creme e joga por cima da gente com aquele pimentão. Eu acho que dá pra comer. Aí, ó. Tem uns mais mole, né? Tem uns mais mole. Você come os mais mole. E você come mais duro. Tudo bem. Combinado, né? Toca aqui. Vamos ver. Que você estamos tá mais... De acordo. Deixa eu pegar uma faca aqui. Vamos lá. Pra ver uma coisa. Tô gostando de ficar aqui em cima. É, fique. Se pendura aí que nem morcego. Igual morcego. Abelha é morcego. Abelha, abelha é Batman. Ai, ai. Olha aqui, ó. Tá, tá molezinha? Não tá tão dura mais, não. Eu acho que não tá. Olha, vamos fazer o teste. Teste da dureza. Aqui, ó. É que tem uns que tem nervo, ó. Tá vendo? É, tem um chicletão, uma... né? Ó, tá vendo aqui? Tem umas que tem nevo, aí você pega as que não tem nevo. Tá bom. Como é que eu sei que não tem nevo? Tá gostoso? Tá gostoso, mas tá um pouco duro. Esse galo não tá sentindo nada, eu acho. Esse galo não tá sentindo nada. Onde será que tá ele? Tá aqui embaixo. Aí sim! Tô gostando de ver, Valdomiro. Trabalhando na chuva. Aê! Ah, deu uma parada a chuva, hein? Não, não parou mais, mas tá vindo ali. Deu uma sossegada, né? Uhum. Onde será que tá o galo? Lá pra baixo.
vi minha bananeira que eu plantei aqui, como ela é tão bonita. Eu mesmo arranquei e eu mesmo plantei. Ah, aqui? É, olha lá, ó. Tô vendo essas três aqui, né? É, eu mesmo arranquei e eu mesmo. Agora vai dar a banana aí. Aham. O que que é? Duas pratas e uma nanica. Não sei. Essa daqui eu não sei se ela vai pegar porque ela quebrou. Ah, tem que ter uma raiz boa. Então, mas eu não sei se ela vai pegar não, porque ela quebrou sem a raiz. Plantei sem a raiz. Ah, não, sem raiz. Sem raiz ela não vai pegar? Tem que ter, sabe aqueles fiapinhos brancos? Uhum. Tem que ter. Então, aquela de lá teve. Aquela de lá teve. Mas essa daqui não quebrou mesmo assim. É. E eu, como eu sou teimosa, eu plantei aqui. Mas se não plantar, se não pegar, eu vou arrumar outra. Não, mas agora você arruma mais, né? Você... Agora não tem galinha aqui. Eu peço pro vizinho e... Se você falasse, eu trazia lá de casa, talvez. Sério? Eu não tenho muita, mas eu catava uma lá pra você. Ah, quanto você vai vir aqui agora? Tem que ver. Agora não sei, né? Agora você tem que ver. Nem fui embora ainda. Vamos, eu vou tirar ela. Você viu aqui como eu deixei? Quem? As buchas ali? Bucha? Ah, as buchas estão lá na... Não, não tem ainda, tem a flor. Mas ela tá trepando, né? Olha lá como trepou bonito. Ficou lindo, lá. Né, Alexandre? Eu deixei. O que era uma parede horrível, ficou bonita até. A parede viva agora. Parede viva, é. Ah, e tem goiaba ali, Ale. Mas tá com um peito. Ah, mas eu como com bicho. Eu vou comer uma, já, já. Eu como. Eu como tudo. Com bicho? Como? Como não? Eu sou chata. Oh. Ok, agora pega cada um. Cada um e vai... Pra... Vai jogando ali. É. Olha, tá até quente já. Nesse trechinho aqui, ó. Gente do céu. Olha o negócio dele. Deixa eu achar um garfo ali que eu não vou pegar com ela. Ô cachoeira! Fala comigo, homem de Deus! Tá querendo aparecer no vídeo? Por isso tá gritando aí? Não! Ele trabalha aqui. Ah! Vem, chuva, vem, chuva, vem, vem! Termina de cobrir esse telhado aí, senão você não vai almoçar. É que rico. Fala comigo, meu carinho! Falei! Aquilo ali não é Aparecido, né? Como assim? Ô cachoeira. Aparecido. Mas ele deu uma calibrada, né? Eu acho que sim. Ele tá um pouquinho além da... Eu acho que sim. Aqui é o capim da vaca. Não vou pôr com uma mão não, porque... Aqui molho. É, Alexandre, bonito tá. E gostoso. Olha o cheiro. Gostoso nós vamos ver já já. Deixa eu ver aqui esse molho. Esse molho deve estar com gosto de doce de leite. Pensa no trem bom. E por isso que eu falei pra você, eu vou comer. Uma arroz aqui dentro. Então, não joga fora isso aí não. Nossa. Eu acho que aí vale a pena jogar um arroz aí. Vale. Né? Deixa eu arrumar lá. Deixa eu tirar essas coisas daqui. Deixa. Você vai dar uma geral aí? É. Vou aqui pra na pia. Então vou lá ver o que aqueles meninos estão fazendo. Vai lá, aqueles dois lá. Capoeira que tá meio pancada. Tá bem pancada. Matar de terra do cão. Aí, cachoeira. Tá por... Ô, meu amigo ali, Sário Francisco. Tá por pouco. Tá quase. Tá quase. Tá quase. Chuva que Deus manda. Ô, cachoeira, eu tô achando que você tá muito feliz com essa chuva aí. Não, a chuvinha é boa. É a boa? A chuvinha é bem... Eu prefiro mais a chuva, o tempo frio, do que aquele sol escaldante que acaba com a gente. Essa chuvinha aqui é bom demais.
A chuvinha refresca as ideias, né? Água fria. Refresca a mente. A gente trabalha contente pra caramba. Tô vendo. Se fosse aquele sol quente, escaldante que teve na última vez aqui, meu Deus do céu. Aí, ó, espetacular. Terminando o peladão aqui do Valdemir Moreira. Valdemir, só encostado em minhas costas ali, né? Só encostado. Só sugando meu sangue. Olha lá, o Valdemir não faz nada aqui, só fica olhando. Não, eu tô pensando no seguinte, sabe o que eu tava pensando aqui? Oi. Porque semana passada o cachoeiro tava sentado fritando o traseiro na telha, que tava muito quente, né? Hoje não. Tá esfriando o traseiro. Hoje tá esfriando na chuva. Tá ao contrário, tá vendo aí? Tá vendo, Chico? É, aqui aí, tudo aos contrários. A semana retrasada, passada, o sol escaldante. Hoje, a chuva refrescante. Pra dar melhoradinha, né? Graças a Deus. Cara, vocês não sabem a comida maravilhosa que o Alexandre tá fazendo lá em cima. Ah, eu quero ver. Não, você vai comer. Não, eu quero ver. Vai ser muito boa. Dá boa, dá boa. Aí. Mas tá demorando. Olha o pezinho do cachoeiro aqui, ó. Olha lá, olha o pezinho, olha o tamanho. Me dê, papai. Olha o 48 aí, ó. Esse aí é o 38. Pezinho de miss. Ô, Valdemir, não tá demorando muito pra cobrir isso aí, não? Não, que tá, tem que mudar. Teve que mudar o ripamento. Ah, mudou. É por causa da medida das telhas que não tava batendo. Ah, a telha que eu trouxe. Ah, vocês estão trocando ripamento. Vocês trocaram, né? É. Trocou. Vou bater aqui, gente. Pode bater. Então ele tá mudando o ripamento porque não bate a bitola da telha, não batia, né? Mas você era menor. Aí o Valdemir foi lá e trocou a telha com a telha do mesmo bitola, do mesmo tamanho. Entendi. Então ele tá. A telha não tá batendo. O telhado, na verdade. Tá refazendo o telhado, né? Tá. A telha não tava batendo, mas você bate bem, não? Depende do bate que você faz. Me ajuda aí, Chiqui. Me ajuda aí. Não. Você bate bem. Olha lá, Valdemir. Eu joguei a bola pra você, eu cara. Eu não entendi não, a piada não, mas... Bate bem da cabeça, da cabeça. Ai, já! Aí sim. Aí sim. Ajuda aí, cara. Meu Deus. Vem chuva, vem chuva, vem. Ele bate bem na cabeça sim, porque ele não rasga aquela lobo-guará. É. Nunca. Olha lá. Mas só que tem uns parafusos meio que tá meio espanado, já tá na hora de trocar. Aí é, sai daí! É, você vê? O meu ajudante, ele fica em tocadinho de bate telhado. E o patrão aqui na chuva, molhando. Olha, aqui, ó. O patrão fica aí tocadinho de bate telhado, ó. O cara não estudou, tem que se lascar mesmo. Como se você tivesse estudado, né, Valdemir? Não, mas eu pego um bico, peguei um diploma meio forjado aí. É porque eu vou bater, ó. Cara, eu. Falou, gente. Aqui, ó, homem do martelo. Falou, você, obrigado. Vamos terminar o telhado do homem aqui. Quero ver, se não terminar isso aí não almoça. Não é verdade? Ei. Levar só a carne aqui de baixo, até pouco. Alegria que não falta aí pra esses dois aí. Eu quero ver. Quê? Gente, mas tá uma bagunça lá, Alexandre. Deus do céu, eu saí correndo de lá. Nossa, que mesa linda! Ele não quer tua boca um segundo. Não. Mas também ali tem. Olha ali se remedando ele, que é! Que será nessa nossa intimidez? Sei, deve ser intimidade misturada com timidez. Ele dá. Gente, olha, que maravilha! É! Que é! Vou comer essa carne dura com colher, quer ver? Olha lá, olha lá! Ei, nossa, que linda! Tomou banho. Olha só. Olha o look dela, de bota. Gente, olha só a bota e a calça de tigrinho, né? Ela vai bem fazer junto que vai sair. Você quer ver? Ó, eu vou te mostrar como que é. Olha lá, olha lá. Tá vendo aqui, ó? Olha você lá, ó. Aqui, ó. Ela vem pra perto e não desaparece. Você não vai achar, não vai achar, não vai achar, não vai achar, não vai achar. Quem que vai começar a comer? Vamos lá. Você vai experimentar? Eu não vou ter comer. E você, Carol, não tá com fome? Então, pega lá o prato, faz o prato lá. Olha, aquele moço assim. Você vai filmar eu? Filmo. Então vai, hoje eu tô com fome. Porque você tá com mais fome do que eu. Vai lá. Eu já... Senta aí, senta aqui, ó. Ai, deixa eu ver se eu consigo sentar. Vamos achar um pedaço mole. Será que tem? Não tem. Pode ver, eu tenho uns fininhos aí que eu cortei pra você. Pá. Fininho. Hoje eu tô com fome, Alê. Eu sei.
tô vendo, nada é mole aqui. Tem. Esse, será? Tem uns fininhos. Esse aqui tá mais ou menos, né? Vamos botar esse. Corte bem fininho que você consegue. É, ainda é. Ah, tá filmando. Tá filmando? Né? Tá filmando, Chico. Olha. Tá mole. Tá mole, não tá mole? Corte fininha que você consegue. Tá até tremendo de fome, né? Ave Maria, põe arroz, põe o arroz novo. Tô bom, viu? Quer feijão? Não. Como o creminho pra você ver que delícia. É o vizinho, né? É. É que ele conserta a moto. Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Se surpreendeu? Eu me surpreendi. É, tinha falado que essa receita não ia ser boa. Mas tá boa. Essa receita é maravilhosa. Aí a gente vai ter que desligar porque tá um barulho estranho. Estranho. Alexandrina, obrigado. De nada, Chico. Dona Sinha, muito obrigado. Que ensinou a Alexandrina a fazer com tombos e empurrão. Olha quem tá aqui. Alice. Tá com fome, Alice? Você quer papá? Me dê aqui, Alice. Olha lá. Agora todo mundo pode comer. Olha a cara dela. Ai, que linda. Vem cá. Nossa, cadê o turbante? Cadê o... Turbante? É. Cadê o turbante da Alice? Ela tem turbante? Não. Eu ponho. Às vezes eu ponho. Dança, Alice. Ó. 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 É. Dança aí, dança é aí. É o fascínio da câmera. O Murilo era a mesma coisa. Olha que arroz. Agora vamos ver um. Não. Eu vou comer pouquinho. Eu estou de regime. Tô vendo que é bem pouquinho mesmo. Olha! Gente, eu quero mais um tempero. Um molinho, né? É. E aqui caiu no chão, não pode cair não. No chão não, na mesa. Olha. Nossa, mãe do céu. Vou comer pouco porque eu sou educada, viu? O povo disse que eu sou... Foi bem educada, né? Eu sou bem educada e eu vou comer. Senhora. Ai, ai. Oi. Vamos comer, gente? Façam suas casas, vocês vão adorar. Carne cozinhada no leite. Aqui, ó. A maminha. Ale, qual vai ser a próxima receita, então? Não, vai existir um negócio de feijão. Ah, é o rocambole de feijão, é isso mesmo. Por que você veio aqui pra sujar a mão? A gente vai ensinar o Murilo a fazer a pizza. Ah, é a pizza. Também tem a pizza, pode crer. Vamos combinar uma hora, é isso aí. Vamos. Então, Ale, não sei se a gente encerrou, sabe? Já encerrou? É, se não, não sei se a gente... Volta aqui. Eu não tenho abraço, então vamos mandar um abraço pra todo mundo. Vamos mandar um abraço pra todo mundo. Um abraço que Deus abençoe a cada um de vocês que assiste a gente. Muito obrigada e um abraço. Isso aí. A cara dela. Olha a cara dela, olha. Eita. Deixa eu tirar a cabeça da frente, olha. Agora ela tá tendo uma carinha. Olha. Um abraço, Alice. Um abraço, Alice. Um abraço. Aê. Olha a carinha dela. Olha a carinha dela, olha. Agora é essa Alice que vocês falavam pra mim que eu nunca tinha visto. Né? Agora eu tô vendo, ela tá Não, não mexe não! Em junho, se Deus quiser, já vai estar diminuído esse negócio aí, não já? Aí você vai dar a festa junina. Né? Aí eu vou fazer fogueira. Se Deus quiser. É o meu sonho fazer essa fogueira. Você vem filmar, né? Venho. Nossa, vai ser da hora essa fogueira. Venho, sim. Eu já tô com uma lenha ali toda, assim, já separei uma lenha ali. Já tem outra lenha aqui. Outras madeiras aqui. Do outro lado ali? Aqui também, do outro lado tem. Aqui tem. Aqui já tem um bocado de lenha pra fogueira. Aí, vem vindo, vem vindo. Porque na fogueira eu vou cantar, né? Vai cantar? Vou, que eu sei uma musiquinha de festa junina. Eu sei. Não quer dar uma palhinha? Como que é? É assim. A fogueira tá queimando em homenagem, viva São João. O forró já começou, vamos gente, rasta pé nesse salão. Olha a Maria aqui, tá dançando. Deixa
tirar pra aparecer meu vestido bonito que eu comprei. É, nem falamos do vestido, hein? Não, aí. É de algodão? É. Meu. É não, é tipo uma sedinha, sei lá. É, aí. Ah, é, daqueles artificiais. É, não é algodão, bem algodão. É. Não, mas ele é bonito, eu gostei dele. É, você, então, mas... Essa menina tá parecendo aquelas caipirinhas da roça lá quando ganha o vestido, né? Novo. Já tava até cantando, né? É. Cheio de alegria. Não, porque eu tô falando pra ele que na festa, a gente vai fazer festa junina aqui, se Deus quiser, isso vai ter acabado e a gente vai fazer uma fogueira aqui. Vai. Em junho. É, se Deus quiser, vai acabar essa epidemia. Se Deus quiser. Vai inventar uns negócios bons, né? Vai. E eu quero fazer a festa junina, que eu vou fazer um vestido todo de babado pra mim. De babado? Um vestido assim tudo de babado, com uma manguinha aqui assim, eu vou fazer. E aí eu vou cantar também na fogueira de noite, né? Vai ter canjica, pamonha, se Deus quiser vai ter tudo isso. É isso aí. Arroz doce, batata, cuscuz. Isso tudo é da festa junina. Legal. Então, e lá na dona assim, a gente fazia festa junina. E eu vestia um vestidinho de babado. Você vai vestir como você era com menina? Como que eu era quando que eu essa eu não posso perder. Não pode, não pode perder, que eu vou mandar fazer o vestido todo de babadinho. Pode dormir isso aí, ó, cachoeira? Quem? Esse barulho. É. Não, deixa aí. Olha a meia do Valdemir, olha. Olha que meia. Olha. Valdemir, você não tem mulher pra costurar essa meia? Cara? Ah, que medo! Eu não costuro medo, não. Não? Eu não. Eu não costuro nada de roupa. Você não costura? Eu detesto. Olha, desde quando eu morava com o pai das meninas, que eu não remendava roupa porque eu não gosto de remendo. O que, que você faz? Compra nova? Eu levava pra mãe dele remendar. A dona Vezinha que consertava. E eu não. Não, só eu que não... a mãe do Valdomiro não tava podendo fazer isso, não. Não, a mãe do Valdomiro não precisa de vestir remendado. Ele veste furado, olha aqui, ó. Tá furado. Nossa, mas não. Não fure mais. Ô, Valdomiro, vamos deixar ele comer aí, vai. Vai fazer seu prato. Deixa eu falar pra você. O cachorro pediu pra você fazer uma... Uma marmita? Uma marmita pra ele lá. Ele não vem? Porque ele tá super molhado, cara. Tomou quase toda a chuva em cima do telhado. Ué, mas por que ele não tem roupa? Não, mas ele vai ter que subir lá de novo, a gente vai trocar de roupa. Ah, gente, tá, mas ele vai ficar com a roupa molhada? Tá pedindo pra ficar doente, né? Não, eu vou dar um Sibion de zinco pra ele. Então eu vou fazer o prato do cachoeira. Então faz o prato. Eu quero ver o Valdomiro falar da comida. Ô, Valdomiro. Gente, mas não presta ficar com roupa assim. Se quiser, eu empresto roupa minha pra ele. Arrumo roupa. Não, eu tenho roupa aí, só que ele não quer. Ele falou assim, ele não, é teimoso. Não dá pra trocar de roupa. É teimoso. É teimoso. Ele é uma mula. Eu tenho roupa, eu serve pra ele. Ei, hã? Ele não tomou uns goles? Tomou 3 goles. Não sei, não. 3 acho que é pouco, hein? É pouco, é mais, né? É mais um pouquinho. Ô, Dom, você não tava com fome, não? Eu? É. Não, cara, eu comi bolacha, tomei café. Lá tem comida lá embaixo. Parei num. Ah, lá tem comida. Tem, pô. Tem comida. Olha aqui, Valdomiro, a carne que eu fiz hoje, cozinhada no leite. Olha aí, quero experimentar. No leite de vaca. É maminha. Leite de vaca ou de caixinha? De caixinha. De caixinha. Tô na de vaca. Ah, de boi que não é, né? Ah, pode ter até a carne, o leite, quero saber. É, mas a carne que pode ser de boi, viu? É, pode ser, pode ser. Ô, Valdomiro, o que é maminha, você sabe? Que parte que é, você sabe? Ah, é uma carne mole, né, cara? Uma carne de boi. É, mas onde que tá no boi isso aí? Ah, eu não sei, Chico. Eu acho que é de junto da teta, não é? Aqui, por ali assim. É onde? Não é porque o nome é maminha que ficou junto da teta, né? Entendeu? Então, não tem nada a ver? Não. Ah, eu vou olhar na internet já. Olha então. Na internet pra ver onde é que... Eu acho maminha, que fica por ali. Eu não sei qual parte que fica do boi. Eu vou olhar um dia e vou mostrar pra você. Não, eu vou olhar agora. Fico, olha agora. Já vejo agora. Faz prato aí, Valdomiro. Vou lá. Mas eu acho que é essa. Eu... Mamaminha. Mamaminha. O que você tá caçando? É só um prato, mas é difícil. Olha o prato ali na mesa. Não, é aquele que ah, não é esse que você gosta? Ah, é esse mesmo, pronto. Ah, você gosta do fundinho, né? É, depois você vê. Daqui é o do cachoeira. Fundo musical, né? Eu vou levar. Ah, do cachoeira tem... É. Feijão. Ah, meu Deus, eu não vou descer lá não. Aí você leva. Eu levo lá pra ele. Porque eu tô com meu vestido, não vou descer lá na mãe. Eu levo, eu quero só que o Valdomiro fale o que que ele... O que ele achou da comida? É. Eu vou sentar mais um pouco aqui. Você vai comer com o Valdomiro? Vou comer pouca carne, porque eu não sou acostumado, eu posso passar mal, né? Como você não está acostumado? Porque a carne...
Não, porque a carne é muito cara, né? Ah, tá bom. É, porque tá muito cara, né? E carne suína ultimamente. Mas tá falando até no jornal que a carne tá muito cara. Mas tá caro mesmo, né? Nossa, tá falando. Ontem a repórter tava falando. Eles não estão falando, nega. Tá mesmo, né? Tá muito caro. Estão falando a verdade. Não, não pode. Onde já se viu? É carne e ovo. Nem ovo o povo pode comprar. Estão vendendo até osso? Não, separado. É. Tá vendendo separado. Oh, meu Deus do céu. Deixa eu ver essa carne. Não tá boa? Tá uma delícia. Aprovado, Valdomiro. Uma delícia, viu? Parabéns. Aê! Viu aí? Ah, é. Bom. Então vou levar. Muito saborosa. Bem saborosa. Uma delícia, né? Mesmo, é. Viu? Cozinhada no leite. E o bife tá numa altura boa, viu? Da maminha, viu? É. Tá muito bom. Do jeito que você gosta. Nossa, maravilha. Fofinho. Agora você tem que ver de onde é que sai essa maminha. Vamos ver onde olhar, é que sai eu vou essa olhar. Maminha. Então, Alexandrina, aí, ó. Viu onde que é? De junto da teta da vaca que eu falei, não foi? Mais ou menos, então. Olha o que fala aqui. Localizada na parte traseira do boi, é um corte retirado da peça inteira da alcatra. Ah, tá. Sendo famosa pela maciez e suculência. Aham. O ideal é que seja acompanhado de molhos. É isso aí, né? Ah, isso. É uma excelente opção para assado, churrasco e grelhas, entre outros modos de preparo. Aham. Prontinho, depois a gente bota a foto aí para vocês verem. Aprendeu, então, Alexandre? Aprendi. Então ela vem acompanhada com molho, como a gente fez, não é isso? Isso, é. Tá vendo aí? Ai, olha lá, é de junto da teta. É, pertinho da teta. É, pertinho da teta. Eu falei que podia, por isso tanto que chamava a maminha. Que é do boi ou da vaca. É, tá. Tá vendo? Alexandrina também é cultura. Claro, né, gente? Eu sabia que era perto da teta, por isso que chamava maminha. Dá pra imaginar que era por isso. É, né, por isso que eu chamava maminha. Ó, é porque... Alexandrina, você combina com o celular chique, olha lá. Eu não. Você devia aprender a usar o celular, pede pra Carol dar um curso pra você. Eu não. Por que você não quer? Aí você descobria como que era a maminha. Não, eu não preciso. Eu já sei, eu já sabia assim que era perto da teta da vaca. Mais ou menos você sabia onde era. Eu sabia que era perto da teta da vaca. Isso. Porque você lembra quando cortava isso? Então, quando cortava, porque esse rapaz que trabalhava no Zé Moreira, eles matavam muito boi. Então o rapaz chegava com as carnes que trazia lá pra ele. Ele colocava um papelzinho em cima, falando com o nome. Um nome da, onde eram as carnes, que carne que era. Às vezes ele comprava do pescoço, comprava a coxa e comprava essa maminha que eles gostavam muito de fazer, uhum, assim. O lombo, tudo era separadinho assim. Filho. Sim, senhora. É, entendeu? Aí, ó. Aqui. Ah, bota o dedo pra você ver o que acontece. Aqui. Né? Não, ele mexe. Ah, mesmo. Aí, coisa. É. Marcou todas as outras carnes. Ai, que engraçado. Eu vou fazer você gostar disso aí hoje, né? Eu não. Eu gosto desse daqui. Cadê o meu? Ah, o meu tá lá. É um pequenininho. O que você quer ver no seu? Não, o meu não tem nada. Só é pra atender. E pronto. Ale, tchau de novo então, até a próxima. Tchau, Chico. Até a pizza tchau, todo... do Murilo. É, até a pizza do Murilo, a semana que vem, se Deus quiser. Tá bom? Tá bom. Então tá, tchau. Uau. Uau, pra todos vocês.